Sejam todos bem-vindos à Investigação Criminal Especial de hoje à noite. Hoje temos conosco aqui a doutora Rosângela Monteiro, o professor Tiago Pavinato, grandes amigos do canal, e nós vamos tratar de um caso bastante icônico, a Fera da Penha. Esse crime aconteceu em 1960 e vitimou uma criança de 4 anos. Infelizmente, uma criança de 4 anos morreu de forma cruel nas mãos de Neide. Mas quem vai explicar isso melhor para a gente aqui é a doutora Rosângela, o professor Tiago Pavinato. Mas pasmem, Neide era uma grande fã de Nelson Rodrigues. Então, ainda é viva. Exatamente, ela ainda continua viva. Mas eles vão explicar esse conjunto, né, de informações acerca aí dessa mente criminosa. Doutora Rosângela, que caso é esse? Esse é o famoso triângulo amoroso. Né? Então, nós temos o Antônio casado com a Nilza, duas filhas pequenas, a Tânia, de 4 anos, e outra menorzinha. Ele acaba se envolvendo, né, numa estação de trem, os dois tomavam o mesmo trem e tal, e ele acaba se envolvendo com a Neide, uma jovem de 22 anos, fissurada, né, em Nelson Rodrigues e toda a literatura correspondente a crimes, né, o que podia ser as mentes criminosas. Ela tinha muito interesse, era uma devoradora desse tipo de literatura, né, muito interessante. O que aconteceu? A gente já percebe, por toda essa postura que a gente tem de informações a respeito do comportamento dela, que a gente está diante de uma personalidade com traços psicopáticos. Então, a primeira coisa que aparece é esse narcisismo. Porque no momento em que ela pressiona o Antônio, olha, descobri que você é casado, tal, você vai ter que separar para a gente continuar, né? Ele deu o passo atrás, falou, não, eu não vou me separar, não vou ficar com você. Então, ela se sentiu, né, atingida profundamente. Como ela, que é aquela pessoa tão inteligente, uma jovem de 22 anos, que tinha tanto conhecimento, que já apreciava boa literatura e até todos esses casos, né, de crimes e criminosos e mentes criminosas e tal, como que ele prefere ficar com a mulher, né? E me preterindo, e não comigo. Isso, para uma psicopata, é imperdoável, sim, né? É, a gente pode começar falando do narcisismo. Então, num primeiro momento, a gente percebe que ela é uma pessoa narcisista. Esse narcisismo exacerbado, né, já é uma característica de mentes psicopatas. Não necessariamente de um psicopata, mas é. E o que acontece? Ela resolve se aproximar. Olha só, que interessante. Então, para todo o pessoal que nos assiste, e que fica até pensando, será que tem mulher psicopata? Como que age um psicopata? Esse caso, ele é muito interessante, porque ele mostra direitinho a mente dessa pessoa perturbada. Porque ela, com muita calma, né, ela vai se aproximar da família, sem que ele saiba. Ela se aproxima da mulher e dos filhos, ganha confiança, agrada as crianças, ela usa um subterfúgio, né, para se aproximar. A esposa do Antônio jamais iria imaginar que uma amante do marido estaria se aproximando dela. E ela acaba descobrindo o que era de mais importante afetivamente do Antônio, o que mais ele prezava. Então, ele tinha um amor mesmo pela família, mas especialmente pela pequena Tânia, né, de 4 anos. Era o xodó dele. E o que ela faz? Bom, eu vou tirar aquilo que você mais que gosta, é mais precioso para você. É assim que eu te atinjo, né? Meio uma medeia, né? A gente pensa na tragédia, né, que ela mata os filhos porque o homem estava largando dela e tal. Então, nós temos muitos crimes assim, cara. Não necessariamente de psicopatas, tá? Mulheres e homens também, por incrível que pareça. Ele, numa situação dessa de pessoas que estão se separando, estatisticamente, os homens cometem mais esse tipo de crime. Ele vai tirar aquilo que é mais precioso da mulher, o que é? Os filhos. Nós temos inúmeros casos assim, que eles matam os filhos. Deixa eu fazer uma pergunta antes de jogar para o professor aqui. Sim. O termo psicopata já existia em 1960 ou já, não? Já. Desde o século XVIII, né, já aparecem os primeiros estudos, né, dos profissionais da área, mas sempre muito ligado à psicopatia, a crime.
esse termo psicopatia, ele nasceu, né, ele estava circunspecto, ali, circunscrito, né, aos criminosos, ao mundo criminal, lá no século XVIII, XIX. Só a partir de 1940 é que as pessoas começaram a perceber que nem todo psicopata mata, porque era uma coisa muito restrita a criminosos. E a primeira literatura é 47, né? Máscara da Insanidade. A Máscara da Sanidade, exatamente, de Cleckley. Né? É, esse autor, que ele pegou e ele falou, não, eu estou observando que não é bem isso, né? Que não está só restrito aos criminosos. Porque nós encontramos pessoas que não cometem crime, mas eles têm todas as características que identificam um psicopata. Então, a Neide aí, né, nesse aspecto, veja que interessante esse dado. Ela se aproxima da esposa do Antônio e ela se apresenta com o mesmo nome dela. É perversa. É perverso. É tudo muito estudado, frio, distante, um distanciamento. Enorme, né? Enorme. Ela fala, bom, eu vou me aproximar e vou tirar aquilo que ele mais gosta. Aquilo que ele mais gosta. Não importa se é uma garota de 4 anos. E ela mata de forma cruel essa menina, né? Atira, ela dá um tiro na nuca dessa criança e ainda coloca fogo, né? É. Queima essa pequena vítima, né? E aí, professor, a gente vem falando aqui há várias lives, né, sobre a questão do psicopata e as leis. A gente está em 1960, vamos voltar lá para 1960, e a gente tem aí um perfil de uma mulher que tem todas as características de uma psicopata. Eu não sei se ela foi diagnosticada na época como psicopata ou não, mas tudo que ela fez, né, não era tão assim, era característica de uma mulher que tinha esse transtorno de personalidade. Estamos em 1960, estamos aqui no final de 2021, caminhando para 2022. E que leis são essas? Nada é feito, ela não é uma reincidente, que a gente saiba, né? Mas ela cometeu um crime cruel, brutal, hediondo, né? Horroroso. Premeditado, etc. É. Interessante essa sequência, né, da investigação criminal de crimes históricos, porque a gente consegue elucidar muita coisa, né, a transformação e a evolução das leis, das tecnologias e também dos hábitos, né, dos hábitos honestos e dos hábitos do bem e dos hábitos do mal. Em 1960, né, não tinha o diagnóstico da psicopatia. Os testes diagnósticos, né, as listas mais sérias começaram nos anos 80. Elas começaram a ser elaboradas nos anos 80 só, muito tempo depois. E a mulher, em 1960, ela tinha uma condição que era chamada no direito de sexus propter infirmitatem, que é a doença própria do sexo feminino. Então, a mulher já não era tão capaz para o direito quanto o homem. A mulher gozava de uma inferioridade intelectual com relação ao homem para o direito. Tanto é que, ainda, a mulher casada, e nós falamos isso num especial do Que Lei É Essa, né? Sim. A mulher casada era considerada relativamente incapaz. Sim. Tudo que ela fazia, ela tinha que ter um assentimento do marido, porque se falava dessa doença própria do sexo feminino, a mulher não poderia entrar em juízo sozinha, ela tinha que ter sempre ou o pai ou o marido, porque ela tinha forensium ignorantium, eram as expressões do direito na época. Então, a mulher era considerada oficialmente pelo direito como uma incapaz. Incapaz, né? Então, não importa se ela era relativamente, absolutamente, a mulher, era incapaz. Por ser mulher, ela era menos capaz que o homem, ela era menos humana que o homem para o direito. Absurdo, essa era a realidade de 1960. Absurdo. E tem mais. Ela, em 1960, estava cometendo um crime, que é o crime de adultério, junto com o marido. Porque naquela época adultério era crime. E não existia o desquite ainda. Ele não poderia largar a mulher, separar, divorciar. Isso não existia na época. E outra, ele tinha 2 filhas. Ele ia ser mal visto na sociedade. Deixar a mulher... Não podia, o casamento era indissolúvel para o direito.
Então ela entra, né, numa aventura amorosa com um homem casado, sabendo que ele não pode descasar. Não era uma opção à época descasar. Uhum. Eles teriam que fugir, ir para outro lugar. E para que eles vivessem juntos debaixo do mesmo teto, eles ainda teriam, ele, né, no caso o marido, teriam que incorrer em outro crime, que é o de bigamia. É, bigamia, isso. Então é uma situação muito complexa à época para ela. E o que chama a atenção da premeditação é essa questão que você falou. Ela é, né, porque a vítima ela está viva, ela vive hoje meio isolada, é, ao redor de poucas pessoas no Rio de Janeiro, ser fã de Nelson Rodrigues. Que o que ela faz? Ela se aproxima da mulher. Não se sabe que é porque ela foi descartada ou se ela tinha a esperança de, matando a família, ela estaria livre, o viúvo estaria livre para casar com ela. Isso é interessante porque isso está na peça, O Vestido de Noiva, do Nelson Rodrigues. E o mais interessante não é só a peça do Vestido de Noiva, que é um homem tem um relacionamento com uma mulher, ele trai esta mulher com a irmã, casa-se com a irmã, e a irmã que foi namorada e foi traída em primeiro lugar, trama para matar a irmã que é a esposa, para que ele fique livre para ela. Essa peça do Nelson Rodrigues, que é de 49, se eu não me engano, ela foi inspirada em fatos reais, da própria família do Nelson Rodrigues. E parece muito com este caso da Neide. O que aconteceu? Lá em, acho que 1919, 1920, o pai de Nelson Rodrigues tinha um jornal, Mário Rodrigues, chamava A Crítica. Sim. E nesse jornal, um dia aparece uma escritora chamada Silvia Tibau. E Silvia Tibau, ela aparece perguntando, Mário Rodrigues está? Falou, não está, mas está o filho dele, Roberto Rodrigues, irmão do Nelson Rodrigues, que também trabalhava no jornal. Tá bom, serve o filho. Aí ela vai até a sala do filho e mata o Roberto Rodrigues. Fala, não encontrei o pai, foi o filho. Foi o filho. Por quê? Porque ela matou. Ela era amante do pai, de Mário Rodrigues. Ela era amante dele e foi chamada pelo jornal de cadela de perna felpuda e literata do mangue. Os títulos eram ótimos. Ótimos, né? É bem rodriguiano mesmo. A Fera da Penha é um. Então, essa Silvia, ela foi e matou o filho. Não estava o pai, o amante, ela matou o filho. Veja, ela não conseguiu, porque ela fala, né, numa entrevista que ela dá, onde ela confessa o crime, a Neide, no caso real, que ela só não matou a família inteira porque ela não teve tempo. Então parece que ela fantasiava que ele ficaria viúva, ela mataria a família toda, ela ficaria com ele. E não teve a mãe, matou a filha. Igual o caso da família Rodrigues, não estava o pai, matou o filho. Mas aí, o que, que a gente vê, né? Você aqui, vou jogar aqui para a doutora Rosângela aqui. Ela tem esse perfil de psicopata. Aí, olha o que o professor está nos contando aqui. Que a mulher, primeiro que se ela também não fosse virgem, ela era o quê? Ela era não poderia criminosa. Se casar. Não, ela não era criminosa. Se ela não fosse virgem, ela poderia ser devolvida. Devolvida. Pelo marido. Pelo se ela marido, conseguisse um casamento. Qual era a inspiração da mulher nos anos 60? Casar. Muito bem com uma pessoa. Tem que arrumar então, um marido. Olha só, então ela poderia ser devolvida. Então imagina uma mulher com esse perfil, que já não era mais virgem, porque mantinha uma relação, não é? Com o Antônio. Aí descobre que o Antônio tem uma família, tem mulher e filhos. E que naquela determinada época era impossível e você... E ela já estava numa idade avançada para se casar. Olha, 22 anos, uma idade avançada. Como as, né, os costumes mudaram, exato. Graças a Deus. E aí o que acontece? Ela se vê desesperada. Então, uma mulher com esse perfil de psicopata. E ainda, imagina para aquela região, porque a gente está falando do subúrbio do Rio de Janeiro, gente. Ela era ali daquela região da Piedade. Depois a gente vai mostrar aqui o mapa para vocês entenderem como é que essas famílias, né, se encontram, né, como é que é a localização, a distância da casa de um, da escola, da menina. E além de ela poder ser devolvida, pesava sobre ela o título de mulher desonesta. Então, porque ela era solteira, mas não virgem. Então, ela era considerada mulher desonesta aos olhos da lei. Aquele homem não poderia se separar da sua esposa, porque, né, pela lei também isso era uma questão impossível. Ou seja,
ela tinha todos os componentes, né, de ódio para uma psicopata, não é isso? Ela tinha que destruir aquela família. Então, fica uma coisa meio incoerente, Carla. Aos olhos da sociedade, ela é uma mulher desonesta, né? Que pesa muito. Se a gente levar para esse lado que ela realmente ficou ferida em função de tudo isso, que na verdade ela queria matar todo mundo para ficar com ele, já não é um perfil daquela psicopata padrão, clara, com todas as coisas. Porque na verdade ela está se importando. Certo? Ela tem um plano para ficar com ele. Com ele. Né? Então isso não corresponde ao psicopata. Porque ele não tem afeto e não tem amor. Agora, se ela foi atingida, o orgulho ferido, por ter sido preterida, aí é outra história. Ah, mas ela podia vê-lo, né, como prêmio também, né? Ela estava numa disputa. Ela numa pode disputa. Continuar na psicopatia, doutora, não? Mas, assim, esse interesse em ficar com esse homem dessa maneira, que a gente, se a gente for por esse lado aí, né, tem uma coisa mesmo que você até comentou, de obsessão, porque aquela pessoa, porque aquele homem... Não coisa é Glenn muito, Close, né? Não é muito, exato. Não é muito o perfil de um psicopata padrão, aquele que é, que a gente considera psicopata e pode chegar nesse diagnóstico. Tá? Só que nem todos que têm uma personalidade psicopata está dentro de todos aqueles padrões. Então poderia até ser. Porque uma pessoa que chega, se aproxima de uma família friamente, faz amizade, né? Já pensando, eu vou matar essa menina, porque o dia que eu for buscar na escola tal, ela já tinha tudo planejado. Né? Então ela fez um telefonema, se dizendo mãe da menina, avisando que uma Odete, que era a tia tal, ia pegar a menina. Claro que essa menina tinha que conhecê-la. Ela não pode chegar na escola e falar assim, olha, eu já vim buscar a menina. A menina fala, não quem iria. Então era a tia, a menina 4 anos, se é tia Odete, se é... Tanto faz. E a menina foi com ela. Então, ela planejou tudo isso e passou ainda um período do dia com essa menina, né, para só à noite atirar friamente, né, na cabeça dessa criança e colocar fogo. Tem aí na imprensa que, inclusive, essa criança estava viva quando ela atirou fogo. Que tem um negócio interessante, que o legista, ele fica, acho que um pouco na dúvida, alguma coisa assim, ele para até o velório, né, para discutir esse assunto, para realmente... chegar à conclusão se essa criança estava morta ou viva. Porque se ela respirou a fumaça. Exatamente, né? Porque se ela foi ainda, né? Foi colocado fogo numa criança de 4 anos, já não basta atirar na cabeça, ainda fogo com ela viva, é extremamente cruel. Então, tem características realmente de uma pessoa que não tem essa empatia. Não tem empatia nenhuma, nem com essa mulher, nem com nada. As mulheres naquela época, a gente está falando de 1960, elas eram criadas para formarem famílias, né? Sim, para serem submissas. Para serem mães, para terem filhos. Aí quando você vê, né, o que ela faz com essa criança, é muito cruel, porque é uma criança indefesa, vulnerável, não é? 4 aninhos, é muito perverso. E ela ainda tem um detalhe, que ela... para numa loja, né, num mercadinho ali, para comprar álcool. E ela diz que aquilo é o remedinho da menina, que é o quê? O remédio que ela vai botar fogo no corpo da garota, que ela queria se ver livre ali dos vestígios, sim, possivelmente. Tudo ela organizou. Ela já sabia que ela ia para um matadouro, que ali estaria escuro, que não tem muito movimento. Né? E é até muito simbólico isso, né? Ela vai para um matadouro para matar uma criança. Quer dizer, ela... De qualquer maneira, esse ódio que ela tem, essa frustração, o despeito, passou por cima de qualquer convenção, até que ela pudesse ter, de mulher mais submissa, de valorizar a família, daquele cuidado com as crianças, porque ninguém espera um comportamento desse de uma mulher, principalmente em 1960. Exato. Ninguém espera. É, você já é criado para ter aquele comportamento de, sabe, de instinto materno, exatamente, né, de cuidado com criança. Como? Ela tá na contramão de tudo isso. Que o que me choca é ela fazer isso com uma criança, porque sim, ela poderia atentar contra a vida dele ou da mulher, né, porque via você, né, tá tirando meu homem. Mas uma criança de 4 anos é muito cruel. Mas ela queria atingi-lo. Muito, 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 muito. E aí, mas fica, né, na nossa visão... Exato. É que você não tem sentimento nenhum. Olha a criancinha. Exato.
Daí é que eu comento, que eu coloco aí esse distanciamento que ela tem. Ela não tem empatia. Né? Mas o que, que nós temos? Nós temos pessoas que não têm empatia até por determinados grupos. Então, a falta de empatia também não é uma característica. Olha, ele é psicopata porque ele não tem empatia. É uma das características. Então, a gente pode estar diante, realmente, de uma mulher que tem uma personalidade psicopata, né? Mas não dentro daquele clássico, porque ela se deixou levar, né? Ali o que a gente vê é pela frustração, é pelo despeito, é pelo ódio dessa situação, entendeu? E ela descontou o quê? Na criança, escolheu direitinho porque ela queria atingi-lo, né? E esse comentário dela, eu só não matei porque eu não tive tempo, né? Não matei o restante da família. Eu não sei se ela não incluía até o próprio Antônio, né? Pode ser, sim. Pode ser. Ele é a avó da Nazaré. Olha, ele escreve ali, deve ser. Eu só não matei a família toda porque não tive tempo. Gente, e olha, 22 anos. 22 não, anos. Aí tem uma coisa muito interessante, que ela confessa o crime para um jornalista. Sim. Porque ela passa 12 horas, né, sendo interrogada lá no distrito policial e nega o crime. Mas aí nega é o narcisismo. Nega o crime. É narcisismo. Quando esse jornalista, que era um jornalista, né, investigativo bastante proeminente na época, fala, delegado, deixa eu entrevistá-la, aí ela confessa o crime. É o narcisismo, ela teria fama. Mas é claro, a imprensa. Outra característica de uma personalidade, esse narcisismo exacerbado, porque todos nós podemos ter uma, né, um certo narcisismo, uma vaidade, tá tudo muito misturado, mas não a esse ponto. Que ela vai e passa a história para um, E ela foi muito enfática, né? Dei-lhe um tiro e botei-lhe fogo. Como se tivesse... Olha, eu fui ali e mandei uma carta. Eu tomei um café. Gente, uma criança. É uma criança. Dei-lhe um tiro e botei-lhe fogo. É a manchete. É, ela queria se livrar. Completamente distante, né? De qualquer sentimento positivo com relação a uma criança, a família... Ela estava mais preocupada com ela mesmo. Entendeu? Como que acontece isso comigo? Esse cara era para largar todo mundo e ficar comigo. Como que ele quer ficar com a família? E o que é muito interessante é que, infelizmente, hoje a gente tem assim, crimes até piores do que esse acontecendo. Só que esses crimes, eles entram na crônica policial, né, na nossa vida, e daqui a 2, 3 dias somem. Porque aconteceu outro. Agora, esse caso ficou... Muitos anos na crônica policial, porque, enfim, aí eu jogo de novo aqui para você, porque tem uma questão aí dos costumes da época, né, que, enfim, ela é uma mulher, ela pegou pena máxima, não que ela não merecesse, ela merecia, né, para mim acho que ela merecia prisão perpétua, porque o que ela fez com essa criança é uma coisa horrorosa. E aí eu te pergunto, como é que eram os julgamentos naquela época? Eles tinham a mesma formação, ia para um tribunal do júri. O Código de Processo Penal é o mesmo até hoje. Mas era dividido? Tinham mulheres ou eram só homens? Como era isso? Porque era uma sociedade muito machista. Não, o júri era composto por homens. Então era uma mulher sendo julgada por homens. Por homens, né? Não existe nada no Código de Processo Penal daquela época, porque hoje foi alterado, né, essa parte da questão do júri, dos quesitos do júri, isso foi sendo alterado ao longo do tempo, mas o corpo do Código de Processo Penal é o mesmo. A leitura dos artigos de lei daquela época, não existia nada que impedisse que uma mulher fosse jurada. Não existia esse impedimento. Mas os jurados, eles são escolhidos pelo Ministério Público e pelo advogado de defesa. Então, geralmente, eles já não escolhiam mulheres por conta desse rerus ignorantium forensium, dessa ignorância forense que se acreditava. Então, as mulheres já não eram convocadas para compor júri. Elas já não recebiam a cartinha em casa, você vai compor o júri. Então, essa já era uma primeira peneira, esse costume judiciário de não chamar mulheres. Havendo mulheres, é claro que um caso em que a ré era mulher, a parte da acusação ela iria rejeitar jurado as mulheres. Eu não sei se existiram
pessoas para compor o júri, que foram ali colocadas para serem escolhidas para compor o conselho de sentença, se ali havia mulheres. Mas eu acredito que não, porque existia esse conceito de que a mulher era ignorante para questões forenses. Então já não se convocavam mulheres para o corpo do júri. Mas sim, a lei processual era a mesma, é um crime doloso contra a vida, um homicídio, triplamente qualificado, nós temos um motivo torpe, nós temos aí a crueldade e nós temos também... Sequestro? E o sequestro, ela também foi condenada por sequestro. Ela sequestrou essa criança. Então veja, ela foi condenada com um rigor máximo, até porque era uma mulher cometendo crimes, né? Como é que pode uma mulher cometendo crime? Então, é claro que... Você esperava isso. Que homens cometessem crimes, sim. Nunca não, mulher. Mulher. Não, e mulher. A questão da Fera da Penha, eu posso estar enganado, mas talvez essa manchete, a escolha desse título para ela, talvez tenha decorrido de um caso também no estado do Rio de Janeiro, que era a Fera de Macabu, que foi o último caso de pena de morte no Brasil. Depois desse caso, foi um erro judiciário que levou à pena de morte uma pessoa em Macabu. E talvez quisessem remeter à questão da Fera de Macabu, né? E até rediscutir a questão da pena de morte naquela época. Então, a Fera da Penha remete à Fera de Macabu. E aí também aqui, doutora Rosângela, a gente volta aqui na questão dos costumes, a gente olhando ali as imagens, nós não encontramos nenhuma policial mulher, não tinha... Não podia ter a época policial então, mulher. Então, você tinha a figura de uma criminosa. Sim. Ok, tá ali. E o entorno, né, o julgamento, a investigação, toda composta por homens. Sim. Perícia, investigação, não existiam mulheres nessa. Não posso afirmar, né? Mas na década de 60, se mulheres já trabalhavam na polícia ou na perícia, eram todas perícias internas, de laboratório, porque quando eu entrei era assim. Eu entrei no final dos anos 80. Eles não viam mulheres nas ruas, por exemplo, fazendo local. Local de crime, local né? Local de crime, não. Eu chegava no local, a pessoa, quem é o perito? Olhando assim, sou eu. Sou eu aqui, a perita. Tô aqui. Pessoa, quem é o perito? Isso em 86, 87, 88. Você imagina em 1960. Né? E é uma situação... Já se tinha a ideia que a mulher ela já era incapaz por ser mulher, porque do jurídico você extrapola para a sociedade. Então ela era incapaz em todos os sentidos. Mas se juridicamente já se entendia que a mulher era incapaz, você imagina o resto da sociedade. Já era. Ela tinha que ser cuidada pelo marido, o marido é que tinha que tomar... Né? E até 62, se uma mulher quisesse trabalhar na polícia, ela tinha que ter o aval do marido. Porque nenhuma mulher podia ter profissão sem o aval do marido, até 62. Agora, o Antônio, em entrevistas, ele, inclusive, acho que lá no depoimento dele, ele menciona que ela diz para ele, se você não largar a sua... Porque não existe a questão da separação. Não largar a sua mulher e sua família e vier ficar comigo, eu vou matar todos eles. E ele não acredita. Claro. Então, eu quero dizer, ele não... O machismo também, né? Também levou vendou isso. Ele e tirou dele aquilo que ele mais gostava, que era a filhinha. Exato. Justamente por subestimar uma mulher... Ah, como? A mulher vai fazer isso? Vai matar a família? Ele estava tranquilo. Deu contanto que... É o sexo frágil, né? Claro, contanto que ele nem se preocupou. Falou, não, eu não vou deixar minha família. Você é que... se vira, né? Então, aí começou todo o problema, porque ela não aceitava isso, né? E aí a gente vê todo esse comportamento dela totalmente premeditado, uma coisa assim, muito... E a trama rodriguiana, ela é o vestido de noiva. Exato. São os amantes matar a esposa, porque ele só poderia ficar com ela se ficasse viúvo. Exatamente. Numa época que não havia divórcio. Ela já tinha esse componente desse interesse especificamente por isso, por mentes criminosas, por crimes. Então estava todo o pacote feito. E ela, uma pessoa cruel, narcisista, né? Eu não posso falar de todas as características porque eu não examinei.
mas a gente percebe pelas ações dela, não precisa muita coisa. Né? O fato dela premeditar friamente, fazer amizade com a esposa do indivíduo, sem que ele saiba. É muito fria, né? Frequentar a casa, inventar uma história. É, exato. E aí, a gente tem um mapa aqui que mostra, né, a localização onde cada um deles morava, onde ficava a escola, onde ficava a Penha. Aí o Gabriel vai mostrar. E aí, o seguinte, tem um dado interessante, porque a gente percebe que a escola é muito perto da casa da Nilza, né? Então, ela se colocou em risco ali, né? Porque a mãe costumava levar o lanche da menina. Exato. E poderia chegar a qualquer momento. E poderia, o plano dela poderia ter dado errado, né? Sim, ela arriscou. Infelizmente não deu certo. Ela sai dali, perambula um pouco com essa criança e vai parar na casa de uma amiga. E ela fica ali na casa dessa amiga por um bom tempo até anoitecer. Exatamente. E aí tem um dado que é bastante interessante. Ela corta uma mecha de cabelo dessa criança e guarda na bolsa. No primeiro momento, quando eu vi isso, eu pensei, será que ela não queria intimidar o vamos dizer, né, o Antônio? Olha, se você, olha, eu tô com a tua filha, tá, tem aqui a mecha de cabelo. Será que ela já, desde o começo, pensou em matar essa criança? Ou isso aconteceu no meio do caminho ali à noite? Ela... Desde o início, ela já pensava. E o cabelo é um troféu. É um troféu. Fiz, cortei o cabelo. Gente, essa declaração dela, dei-lhe um tiro, botei-lhe fogo. Sabe, tem coisa mais, sabe, patente, cruel, a forma como ela falou, se fosse qualquer coisa. Eu vou quebrar essa caneca aqui. Não tem sentimento nenhum. O que tem é um ódio, raiva, desprezo. Despeito, porque tá me trocando, eu não aceito isso, porque eu sou a mulher ideal para você, né? Como que você vai ficar com aquela ridícula? Olha lá, dei-lhe um tiro, botei-lhe fogo. É muito triste. Sabe? É horrível. Então, ela já estava prevendo tudo, contanto que ela ficou na casa da amiga, tudo isso ela planejou, até escurecer, para que ela tivesse mais liberdade, porque ela não queria ser presa, né? Ela Sim. não contou, né, que... Aí a mãe desesperada vai até a delegacia, o pai também vai. E olha só a situação, a minha filha desapareceu, alguém foi lá e pegou, quem será? O pessoal da escola, e acho que até a delegacia já sabia, falou, olha, foi uma moça assim, morena, cabelo, não sei o que, o cara na hora, né? Falou, tá descrevendo a minha amante, né? A minha amante. Aí ele teve que assumir, né? E falou, olha, eu conheço, é fulana. Então, essa ida até a delegacia e o comentário, porque já existia a descrição, porque o pessoal da escola falou, olha, foi uma moça alta, morena, o cabelo assim, um tal roupa, e para ele, né? E até para a própria esposa, exato. Porque ela já conhecia. Eu não sei se ela se mostrava de forma diferente. É, mas a esposa talvez ela não fosse falar assim, pensar... O que ela tem a ver com isso? Agora o marido sim. Porque o marido sim, sabia claro. Que ele tinha apertado o calo dela. E ela já tinha ameaçado, olha. Né? Ela não já foi tinha uma ameaça, sim. né? Então, isso aqui é uma promessa, né? Só faltou ela falar para isso, ó, você está me ameaçando? Não é uma ameaça, é uma promessa. Porque o que ela falou, o que ela ameaçou, ela fez. Entendeu? Então, tudo isso está planejadinho. E o corte de cabelo é o troféu. Ela queria história. Levar um pedaço claro, da menina com exato. Ela. Tipo, ó, tenho não aqui falar, comigo. Exatamente. Que é característico dos psicopatas Sim, também, ter um também. Troféu, uma lembrança. Tem uma lembrança, um troféu, por aquela coisa maravilhosa que eles fizeram, né? E esse crime ganhou uma grande comoção ali naquela região. E quando ela é levada para a delegacia, ali para o distrito policial, uma multidão aparece Querendo e pede linchar. Um linchamento dela. Sim. Você imagina um caso desse, em 1960. Não que fosse algo totalmente novo, mas, evidentemente, não era a quantidade do que acontece agora. Porque aqui, toda semana, você tem crimes horrorosos, né? Envolvendo criança e tudo. A gente, infelizmente, está caminhando para uma situação dessa, né? Agora, em 1960, qualquer pessoa... Eu não sabia desse caso. Não tinha conhecimento. Quando eu comentei com a minha mãe, ela lembrou. Olha Todas só. As pessoas, né, com mais idade, falaram...
Claro, é aquela que matou, pôs fogo na menininha do Rio de Janeiro. Choca todo mundo. Né? E todo mundo muito atingido. É claro que tinha uma multidão, né? E aí, tiveram que protegê-la. Como é que a gente vê isso? Porque é uma multidão que clama, né, por justiça, mas quer fazer justiça com as próprias mãos. Clama por justiçamento. Isso existe até hoje no Brasil. Sim. As pessoas querem linchar. E é por isso que eu linko com a Fera de Macabu. Porque dá-se a impressão de que quer-se rediscutir no Brasil a questão da pena de morte, que acabou com o caso da Fera de Macabu. Então, a Fera da Penha, ela vem ressuscitar essa questão da penalização com a morte. Tamanha crueldade, tamanha a surpresa, né, tamanha a estupefação popular com o caso. Uma mulher, uma amante, mata a sangue frio e queima viva uma menina de 4 anos, diz, dei-lhe um tiro, taquei-lhe fogo, e ainda diz que mataria a família toda se tivesse tempo. Como é que no Brasil não tem mais pena de morte? Então você traz, né, toda essa questão popular. Não precisa ter pena de morte de novo. Por que não tem mais pena de morte? Por conta da Fera de Macabu. Agora, olha a Fera da Penha, precisa ter. Então, as pessoas elas querem fazer justiça com as próprias mãos ali. Gente, olha essa manchete. Legista assusta o enterro. Olha lá. Tânia Maria foi queimada viva. Então, isso foi comprovado. Gente, isso é de uma crueldade. Porque tem um dado também que é bem interessante. Ela compra primeiro um revólver calibre 22. E aí alguém diz para ela, isso não ficou muito claro, que esse revólver talvez não fosse muito eficiente. Eficiente, Então ela vai lá e troca por um outro de calibre 32. 32, sim. Mais eficiente mesmo. Que é mais eficiente. Mas, de novo, naquela época não era fácil você conseguir uma arma, ainda mais uma mulher. Naquela época você comprava fácil uma arma. A gente tinha a empresa, a indústria armamentícia no Brasil era muito forte. A família Marique Veiga... Mas uma mulher... Comprava-se. A Silvia Tibau, do caso da família Rodrigues, ela comprou uma espingarda. Também, Nossa, ela entrou e comprou. Foi com uma espingarda. Porque não havia controle. Controle era menor. Vender, né? As pessoas queriam vender. Ah, uma mulher foi lá que comprar. Está aqui, não tem registro, não tem fiscalização. Ela está com dinheiro na mão. A lei do armamento era completamente diferente. Né? Na verdade, acho que não tinha lei. Exato. Tinha. O Brasil vivia uma época muito complexa. Né? Nós saímos aí da época de... Brasília tinha acabado de ser criada. O Rio de Janeiro perdeu o posto de sede da capital do país. Então havia um desespero danado, porque era uma cidade pendurada no serviço público. Então era um caos cultural no Rio de Janeiro naquela época. Ele acabou de perder o posto de capital da República. E aquela época final de Juscelino, depois ia entrar Jango, e depois ia vir o regime. Então era um período, né, de muita instabilidade. Não que hoje nós vivamos numa estabilidade total, mas era muito maior naquela época do que hoje. Então, se você chega num comércio em que não existe registro, você tem dinheiro, você compra. Não importa se você é mulher ou não. Entrar no comércio com o dinheiro é sinônimo de adquirir o bem. Adquirir, exato. Ele vai te vender. O controle não era tão grande assim. Eu achei que era maior. Eu achei que para a mulher, inclusive, era mais difícil conseguir. Ela pode também ter utilizado uma pessoa para comprar. Até uma criança compraria. Eu acho que naquela época... Nos anos 80 a gente comprava cigarro. Eu comprava cigarro para os meus avós. Comprava bebida, né? Exato. É absurdo, mas é verdade. As pessoas hoje pensam, bebida, né? Nossa, uma criança comprando cigarro. Era normal. Você ia lá, vim comprar para o meu marido. Você chegou com dinheiro, comprou. Exato. E ela dizia que era, poderia ter dito que era para o marido. Eu não dito nada. Era o comércio, né? Não existia. E aí tem uma outra questão que é, de novo, chocante, né? Ela não cumpre a pena toda. Ela cumpre... Desde aquela época, né? É o que eu falo, o Código de Processo Penal é o mesmo, 1941. A questão da progressão do regime de pena só mudou agora, em 2019. Ele foi o mesmo no Brasil durante quase 80 anos, né, desde 1941. Então, ela era primária, devia ter endereço, ela cumpriu ali a fração da pena
que ela foi condenada a 23 anos de prisão por homicídio e sequestro. Então, quando ela cumpriu 12, ela passou para a liberdade condicional e ela está livre desde então. Porque ela ainda ela é viva. Ela ainda é viva. O Antônio e a Nilza já faleceram, eles tiveram outros filhos, né? Mas ela continua viva ainda, né? E reclusa, que também é uma característica diferente, né? Um psicopata, ele vai para essa coisa mais reclusa? Pode, perfeitamente. Depende da máscara social que ele cria, né? Ela percebeu que ela, com essa atitude dela, né, narcisista, de querer aparecer, não trouxe boas coisas. Ela aprende, ela pode ter elaborado uma máscara social mais tranquila. Na verdade, a gente não sabe o que acontece. Tá? Eu não acredito, ela não tem características de uma serial killer. Uhum. Tá? Porque nem todo psicopata é um serial killer, nem todo serial killer é um psicopata. Ela não tem essa característica, me parece que foi pontual. Isso não quer dizer que ela não possa matar novamente, porque se ela se sentir... Né, matar é uma opção como outra qualquer. Ah, eu vou discutir, eu vou entrar com uma ação. Não deu certo, não eu vou tem matar. Emoção. Não. Eu vou acender um cigarro, morte, eu vou matar. É assim, olha, afinal todo mundo morre. Por que, que eu não posso matar? Eu estou usando uma frase de uma garota de 10 anos, né, a Mary Flora Bell, que era uma serial killer. Com 10 anos ela já tinha matado 2 garotos. Ela fala isso. Mas todo mundo morre. Por que, que eu não posso matar? É assim a cabeça do psicopata. Quer dizer, ele pode vir a matar, ele pode matar uma única vez. Foi muito pontual, porque naquele momento ela se sentiu atingida de alguma maneira, ela quis atingir o outro. Entendeu? Não estava satisfeito. Pode também vir, de repente, a ter um comportamento desse? Não sei. Eu também não coloco outra a mão questão. No fogo. Ela saiu da cadeia em 72, 73. Nem se tinha esse... Era um regime militar. Né? Era os anos de chumbo do regime militar. É, bem isso. Ela era uma mulher fichada. Acabou de sair da cadeia. Um regime peso pesado, anos de chumbo do regime militar. Uma mulher, para conseguir um emprego em 72, já era difícil ainda, não era ainda fácil. Ainda mais com uma mulher fichada, né? Ainda mais com uma mulher fichada. Ela ia fazer... Um homem é mais fácil. Ele vai, ele consegue um RG falso, ele vai para outra cidade. Agora, uma mulher tem um sistema de vigilância. Estigma, né? E ela, marcada, ela foi a grande vilã, a grande mulher vilã brasileira. Então, ela era marcada. Ela foi marcada, saiu incondicional no auge da rigidez e da crueldade do regime militar. Era uma mulher fichada, quando mulheres não arrumavam um emprego fácil. E qualquer lugar que ela fosse, ela precisaria morar, ela precisaria de um emprego. Então, ela teria que mostrar as suas credenciais. Mas você sabe o que é louco? Então, ela se fecha. Quando ela sai, a gente já tinha o sistema de CPF? Eu acho que ainda não. Era o SIC. Era SIC. Porque CPF... Nada era computadorizado. Nada era computadorizado. E pasmem, para quem não sabe, você pode ter quantas identidades, registros gerais, o nosso paizão aqui tiver de estados. Exatamente, cada país que emitia. Então, o que acontece? Se você é de São Paulo, você tem um número de RG. Sim. Se você estiver no Rio, você tem um outro número de RG. Sim. Então, eu digo isso porque meu pai, que morou em vários estados, ele tem 4 RGs. Aí você pergunta, mas gente, é uma coisa louca. Não, mas não tem que ser um número só. Então, também, quer dizer, a pessoa que cometia crime ia para outro estado, tirava um outro RG, o teu passado ia embora. O homem, agora a mulher não. Era uma transição desse período que a mulher... Ou era o pai que tirava o RG ou o marido. A mulher não podia tirar o RG. De matrimônio. Não, porque ela tinha que provar, né, ela tinha que provar que ela era capaz. Quando é que a mulher era capaz? Quando ela casou. Ela não tinha pai, ela era maior, tinha pai e não casou. Então, ela tinha que provar a capacidade dela, ou seja, ela tinha que mostrar uma certidão de nascimento, mostrando que ela era maior e solteira, né? ou casamento. Se tivesse casada, o marido teria que estar com ela. Se estivesse viúva, deveria constar o óbito do marido. Para a mulher não era tão fácil. O homem podia chegar e falar, olha, chegou aqui, porque ele não precisava provar a capacidade jurídica. A mulher precisava. Eu acredito que ela achou ali uma situação confortável para ele e ficou ali. Ela foi se esconde, o tempo, né? Ela deve ter encontrado, mas ela falou, bom, aqui, eu tenho um emprego, porque ela teria que
sobreviver. A gente não sabe questões de família dela, se deram suporte, se não, né? A gente não tem essa informação. Mas ela se ajeitou numa situação e permaneceu ali, né? A coisa ficou cômoda, mas efetivamente o que ela pensa, o que ela deseja, o que ela faria, a gente não pode, eu não coloco a mão no fogo por psicopata nenhum. Você fala assim, ah, mas ele vai matar novamente? Eu não sei. Pode? Como? Não. Parece que não. Ela não tem uma característica de uma serial killer, né? Porque foi algo bem assim... Pontual, né? Pontual. Serial killer é aquele desejo incontrolável, ele vai pegar, não precisa estar envolvido, conhecer, não é nada disso. Ela foi bem pontual, né? E não existe, né? Pelo menos a gente procurou levantar registros de que ela tenha se envolvido outro homem. Parece que ela realmente, ela durante o período que ela cumpriu pena ali na penitenciária, ela adota uma boneca e ela vivia de fazer roupas para essa boneca como se fosse uma filha dela, né? Entra até num processo de uma pequena loucura ali dela com ela mesma, né? A gente não tem informação suficiente. Para ela ter cumprido num presídio comum, ela não me parece psicótica, né? Então, ela não teve ali surtos e tem algum transtorno mental efetivo, esquizofrenia, bipolaridade. Não me parece. Porque o manicômio judiciário já existia. Já existia, mas ela cumpriu pena normalmente. Com essas declarações dela, gente, ainda para a imprensa, né? Exato. Porque ela... ficou segurando a informação até chegar, né? Um jornalista, na época, né? Famoso, que iria... Não tem como, né? Alegar insanidade ali, né? Não, não dá. Não tem característica nenhuma. Agora, se na nossa sociedade, a única maneira de você manter uma pessoa, entre aspas, em prisão perpétua, seria encaminhá-la, né? Para um manicômio judiciário. E você está sendo ali julgada por homens, né? Eram todos homens... Não era é mais... uma exposição, com base no... Como tirar essa mulher, né, do vamos dizer, do contato, do convívio com a sociedade? Que a crueldade dela é horrorosa, né? Não, mas ali, acho que ficou muito patente, as pessoas não deveriam ter essa noção de psicopatia, de personalidade... psicopata, etc. No Brasil não tinha noção nem de psiquiatria, então, nem de doença mental. Mas todos perceberam que ela não era insana. Dá para se perceber muito bem uma pessoa que está em delírio, que já rompeu com a realidade, ele está vivendo uma outra coisa que não é isso aqui, né? É muito patente. E ela não tem em momento nenhum nada que indique insanidade. Então nem cogitaram essa possibilidade, porque... E outra, ela relatou tranquilamente o que ela fez, ela premeditou, está claro o motivo... Entendeu? Não é algo assim, depois saiu e matou uma pessoa que nem conhecia, que não tinha nada a ver, e está delirando, ou está sob, né? E surto, uso de, né? A loucura é, ou ela tinha que estar babando, rasgando dinheiro, ou falando que era madame de Pompadour. É o esquizofrênico, né? É a ideia de loucura era a ideia que da se época. Tinha. Mas deu para perceber, em nenhum momento, nem se questionou. O que ficou evidente mesmo foi essa crueldade. Até porque ela foi muito precisa. Eu me aproximei, eu fiz amizade, eu cheguei lá e dá o mesmo nome da mulher. Nilza, eu sou a Nilza. Eu estudei com você, a mulher. Estudou comigo? É, você não lembra, nós somos ela colegas. Ela joga, né? Ela joga. Você esqueceu isso é um jogo de mim, né? E ela está se divertindo com isso. Tem aí perversa, aquela coisa, né? Claro, é pura perversão. Né? Então, tudo bem que ela está... Poxa, o cara me largou, eu não aceito isso, porque eu sou o suprassumo. Eu, né? Eu sou homem. Onipotente, onipresente, onisciente, maravilhosa. Como que ele me deixa para ficar com essa tonta, não sei o quê? Mas ela está se divertindo. Nilza, eu sou a Nilza. Gente, e a pessoa compra a ideia. Você estudou comigo? Claro! Eu sentava atrás, você não lembra que nós fizemos... Ela deve ter feito uma pesquisa... Sim. Porque ela vai chegar e falar, estudei com você, mas onde, né? Até tirando do próprio Antônio, né? O Antônio passado algumas informações, porque ela vai lá, deve ter seguido ele para saber onde ele morava. Como é que ela sabia a escola que a mulher estudou para poder falar que era uma colega? Ela arrancou essa informação, tudo muito planejado, não foi assim, sabe? Foi um momento, sabe, movida pela paixão. Não, ela foi frio o suficiente para pensar... Para premeditar, para se aproximar da família. Não foi assim, eu me aproximo hoje e amanhã eu mato a criança. Não. Porque ela teve que ganhar confiança.
frequentar a casa do indivíduo. Foram 3 meses. Frequentar a casa. Ela teve coragem, ela entrou, né? Né? Sim, porque também aquele homem podia chegar ali a qualquer momento, podia, né, se irritar com ela. Mas as coisas também eram muito previsíveis, né, cara? Não tinha muito o que fazer, né? O cara sai às 6 do serviço e vai para casa. A não ser que ele tivesse um imprevisto, passasse mal, ficasse doente, voltaria para casa antes. Mas ele tinha os horários, tinha uma rotina, né? Porque ela se enfiou mesmo. E ele frequentou e fez amizade a ponto da menina de 4 anos reconhecer e sair com ela. É a tia. Que judiação. Né? Então, fica muito patente esse lado dela, cruel, E aí, Pavinato? Estamos falando de 1960, estamos em 2021. Cadê algo, que lei, que a gente vai fazer para realmente tirar esse tipo de pessoa, né, do convívio de uma sociedade? Porque isso é um absurdo. Séria no legislativo. O Brasil precisa de um projeto de lei. Não que crie uma figura penal para o psicopata, mas que resolva a questão da personalidade jurídica. Isso é uma matéria de direito civil, não criminal. Porque a psicopatia é um transtorno de personalidade. Enquanto o Brasil não tiver definido o que é personalidade, nós vamos ficar dando murro em ponta de faca. Enquanto nós não aceitarmos que a personalidade não implica só em direitos, eu tenho direito à imagem, direito ao nome, direitos da personalidade, mas que também a personalidade é um dever, que é o dever de viver honestamente, não lesar ninguém e deixar cada um com as suas coisas, ou seja, ter ética, ter respeito pelo outro, respeito recíproco. Enquanto nós não definirmos que pessoas que assumidamente, reiteradamente, rompem, não observam esse dever da personalidade, são psicopatas, e é por isso que se chama transtorno de personalidade, e que a pessoa que não cumpre o dever da personalidade não faz jus aos direitos da personalidade, nós jamais conseguiremos isolar aqueles que tem antipersonalidade na esfera do direito penal. Então é preciso dar um primeiro passo no direito civil, na definição do que é personalidade, tudo isso em consonância com a moderna psiquiatria, o que não era possível em 1960. O que não era possível também nos anos 90. Porque o estudo científico da psicopatia começou mesmo nos anos 80 e foi se aperfeiçoando. Exatamente. Hoje é uma realidade, hoje é muito seguro um diagnóstico. Sim. Então, a partir do final da primeira década deste terceiro milênio, já era possível começar um debate. Mas nós temos um legislativo muito ruim, nós temos uma ideia de democracia muito deturpada, uma ideia errada de direitos à personalidade. Mas nós precisamos de um projeto de lei que defina o que é a personalidade para que o legislador penal possa isolar de vez psicopatas com esse perfil criminal e que eles saiam definitivamente do convívio social sem que ONGs e militâncias gritem direitos humanos. Não, é porque é um absurdo isso que a gente vive. Direitos humanos. Olha, cadê o direito dessa menina? Essa menina está aqui, deveria estar aqui. Exato. Ela seria, né, o quê? Hoje é uma mulher de... É até um paradoxo você falar em direitos humanos para uma... 60 anos. Indivíduo, exato, para um indivíduo... Mãe, vó... Que o que menos ele considera é essa parte humana. Ele não tem empatia, não tem, ele não é capaz disso. Não tem tratamento, não tem pílula que se dê para alterar. Porque é instintivo. Ele nasceu assim. Ele não tem condição. Por mais que você pense em coisas, sabe, milagrosas, em teorias, em... Tratamentos. Não tem. Não dá para falar em direitos humanos para sujeitos cientificamente desumanos. Desumanos. E hoje nós temos recursos científicos para tanto. Pra falar. Anos atrás, décadas atrás, era mais complicado. Mas hoje, como é que você vai proteger direitos humanos de uma pessoa cientificamente desumana? Exatamente, não, é o que ela fala. Atirei e taquei fogo. Outro dia nós estávamos tratando aqui numa live de um rapaz que assassinou uma gamer, ele fala, já era.
Já era. O que as pessoas estão esperando? Eu não sei o que, que o nosso legislativo espera para poder tomar uma atitude... Cargos, dinheiro. Eficiente para tirar esse tipo de, né, de ser humano de péssima qualidade. Exato. Do convívio das pessoas que são, vamos dizer, direitas, né? Que trabalham, pagam impostos caros, e a gente está aí à mercê, porque é o que a doutora fala. O psicopata é muito sedutor, ele vai te convencer, ele vai procurar. Se ele não te convencer, ele vai tentar ali, até a hora que ele vai conseguir. Ele vai conseguir, porque ele tem aquela coisa, né? Ele tem uma meta, ele tem foco, ele é determinado. Eu já comentei isso em algum programa com a doutora Rosângela ou com o doutor Christian, essa questão da personalidade. Em algum comentário eu fui chamado de higienista. Ah. Né? Porque a gente tem esse lobby dos direitos humanos que não entende... E não tem nada de higienista. Não entende o que são os direitos humanos. Hoje, nós temos métodos científicos que nos mostram que nós temos seres humanos. Não se sabe por quê. Não se sabe a razão. Mas se sabe comprovar que é uma pessoa que não nutre sentimento pelo outro. Não, e é incapaz. Né? Não é assim, ele não nutre, mas ele vai aprender, a vida vai... Não tem isso, não, gente. Tem. Não, então, tem isso precisa ser feito. Desde o século XVIII, não é algo... E deve ter acontecido até antes. Sim. Mas o que se reporta, assim, o pessoal que lidava com criminosos, eles tinham uma postura. Bom, em geral, os crimes horrendos, cruéis, né, hediondos, eles eram cometidos por pessoas insanas. Então, estava dentro daquela categoria da psiquiatria. Olha, e as pessoas que lidavam com isso, os próprios médicos, começaram a observar que dentre aqueles que cometiam esses crimes horrorosos, eles não tinham insanidade nenhuma, o indivíduo não estava delirando, ele não era um visionário, não nada. E falava com muita clareza, não, eu matei, eu fiz isso, mostrando até prazer. Aí todo mundo, mas peraí, o que é isso, né? Que pessoa é essa? Veja como o negócio é complicado. Aí vem... Aí, em 1940, tem lá um indivíduo da área que fez lá a Máscara da Sanidade, que é um livro, que foi um divisor, que foi um divisor de águas. Por quê? Porque ele falou, olha, psicopata, esse cara que vocês estão aqui, né, tipificando, ele não é criminoso. Nós temos desses aqui que não são, que não cometem crimes. Agora, são pessoas difíceis? Sempre. Se você conversar com qualquer pessoa... Fala assim, olha, eu tive um contato, um pai, um vizinho. Ele vai falar, olha, não dá. É um negócio extremamente difícil. Ele pode não cometer um crime a vida toda, mas é complicado você viver. Porque ele vai te prejudicar. Ele tem que usar mecanismos. Sim. Porque só existe ele, né? Não tem reciprocidade. Tudo é ele. E ele faz qualquer coisa para se dar bem. Tem até uma diferença do passivo e do... do indivíduo que é mais ativo dentro da psicopatia. Então, o passivo é aquele que gosta de se encostar em alguém. Então, ele sempre vai se aproximar de alguém, é um parasita. Tá? Mas é horrível isso. Você tem uma pessoa... Está te parasitando, né? Não, o tempo todo. E tem aqueles que são ativos que acabam cometendo até crimes e tal. Mas sempre vai ser difícil a convivência. Vai ser difícil. É aqueles. Ele vende até a mãe... Para qualquer coisa. Para benefício próprio. Se ele acha que ele tem direito ao imóvel, se ele, qualquer coisa, ele vai passar por cima de quem estiver Robert do lado Harry, dele. Robert Harry. Harry. Ele diz que onde o psicopata passa, ele deixa um rastro. Deixa um rastro. De destruição. É um tsunami, e corações, né? Despedaçados. É um tsunami emocional, né? É. Por isso que essa moça aí, de 22 anos... jovens, na ocasião 22 anos, não era casada ainda, até as pessoas falam, poxa, mas 22 anos já passou da idade, né? Naquela época, o pessoal casava com 16, com 18, né? Hoje, a gente vê que 22 anos é uma garota. Criança. Tá mal saindo da adolescência, né? Você fala, pelo amor de Deus, nunca... Onde tá o amor? Ah, ela fez isso porque ela amava demais o Antônio? Não. Cola, cara, não entra isso pra mim, não entra. Eu também acho que não existe amor nenhum. Você ficar inconformado, ficar com raiva do outro, são coisas humanas.
até você digerir aquilo, e naquela época ela foi amante do indivíduo. Ela descobriu que ele estava O amor usando. Do psicopata, na verdade, é a vaidade. É, né? A vaidade. Ele é meu. Claro. Ele é uma posse, é um sentimento de posse, não de amor. É, amor não tem. Né? E, entendeu? Criar tudo isso para atingir, sem pensar. Ah, é a filha de 4 anos? Vou matar a filha. Gente, queimar uma criança viva. Que horror. Não dá. E olha a fotografia. Você olha uma moça sorridente. Não, você tem cara não, de, não diz, né? Ela não tá com pires babando, ou então aqueles olhos. É. Não tem. Aliás, são muito sedutores. Sendo bonitos ou não, porque são pessoas aparentemente agradáveis. Agora, quando você convive com ele, uma hora cai a máscara social. Essa máscara que ele cria. Uma hora cai. E aí você vê quem tá do teu lado, né? Enfim, a gente chega aqui ao final, estamos novamente aqui, que fique um alerta, né? Porque precisa ser feito alguma coisa, né? Exato. Como o professor Pavinato aqui diz, a doutora Rosângela, em muitas lives, em muitos programas, a gente vem abordando essa questão do psicopata. Enfim, o nosso legislativo precisa tomar uma providência. É, nós não temos nada escrito. A minha tese de livre docência, que está sendo escrita, é a primeira tese que trata disso no campo da então, personalidade. Então, a gente já ótimo. Vai começar Vamos com a tese... Vamos tentar fazer um projeto de lei a partir disso, Pavinato. Convidando os cientistas da área das ciências da mente. Porque a gente tem que mudar isso. Chega. Exato. A gente está falando de 1960, um caso muito antigo, nós estamos em... Né, em 2022, praticamente, estamos no final de 2021, e são casos e casos e casos e casos. Quer dizer, é muito bom aqui para o programa, porque a gente fica comentando esses casos, explicando esses casos. Mas isso é um horror, porque são famílias que são destruídas, né, são vidas que são interrompidas. E essas pessoas, não entendeu? Passou na mão, né, pelo caminho de um transtorno, né, de pessoa como essa, né, de um psicopata, seja ele homem ou mulher. Gente, é um inferno, né? Sua vida acabou, né? Acaba, a gente sim. precisa mudar isso assim, urgentemente. Vamos esperar aí também espero a muito. Tese aí do professor. Está difícil, mas a pesquisa está bem profunda. Para que seja pelo menos um primeiro caminho, porque assim, nós precisamos de leis eficientes. E chega, né? Porque a gente aqui discute, a gente tem um outro programa que é o que é absurdo, que lei absurda é essa. É. Então, em vez de ficar discutindo descoporto, discutindo de quem é o vento... É fora do pêndulo da estupidez exatamente. Nesse caso. Que é um lado, a pessoa querendo... criminalizar na área penal e de outro, gritando direitos humanos. Não, a gente tem que ir pelo método científico. E nós já evoluímos tanto, né? Você estava outro dia discutindo a LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados. A gente está discutindo, né, como é que a lei vai funcionar, inclusive nesse novo sistema digital que a gente vive hoje, mas a gente não conseguiu resolver esse aqui. Exato. E cada vez mais, né, porque os psicopatas, como você disse, são inteligentes, sedutores, eles vão ganhando, né, cada vez mais ambiente, né, espaço para eles. E vai saber a percentagem deles no Congresso também, como é que a gente vai aprovar. E outra coisa, isso. Pessoas se identificando com psicopatas. Estão começando a achar isso bonito é um absurdo, isso. É um gente, absurdo. Não tem nada de bonito. É feio. É feio, é horrível. É uma pessoa vazia que não contribui em nada pela existência. O que esse indivíduo faz? Nada. Na Terra. Nada. Nós não nada. Precisamos. E o pior psicopatas. É isso. Adolescentes que... Ah, eu vou matar para ver se eu sou psicopata. Faz o teste. Poxa, olha, aqui eu tenho 35% de psicopatia. Como se fosse uma coisa maravilhosa. Não é. Não, não tem nada é de maravilhoso sério. Isso. Não tem nada. Então, as pessoas ainda... conseguem, é incrível isso, né? As pessoas conseguem deturpar, quer dizer, algo que deveria dar uma sensação de repúdio, asco. De asco, de horror, né? De existir um ser humano desse jeito, não, atrai. E jovens, adolescentes, bobinhos, acham que, entendeu? Ser psicopata é a coisa mais legal do mundo, né? Não, não é legal não, gente. Gente, ser psicopata é péssimo. Péssimo, não é. Ninguém está fazendo apologia aos psicopatas aqui, não, gente. Inclusive, eu acho... Eu não sei, como a gente já conversou aqui também, o próprio psicopata, acho que ele não tem noção do mal que ele causa, né? Porque se ele tivesse, ele não gostaria de ser, né? Acho que ele... Ele não...
Ele sabe o que ele faz. É que ele não consegue ver o outro como uma pessoa. Como a gente são enxerga, coisas, né? Sim, é uma coisa. Ele não se identifica com isso, entendeu? Eu não me identifico. Eu vejo o outro como algo que eu tenho que usar para atingir as coisas que eu quero. Ponto. Absolutamente descartáveis. Tá? Eu não... Olha, pensando muito a respeito de psicopatas, amar eles não amam. Eu acho que nem odiar. Então, aquela coisa, matou com ele. Não, ele matou porque... Ah, essa opção. Esse indivíduo está me perturbando, eu já como fui lá. Como se ele tivesse matado uma formiga. Vou matar. Exatamente. Não é? Ah, ele tem um ódio por matar pessoas. Não, ele não tem... Ele não tem sentimentos. Ele não tem sentimentos. E com isso eles são extremamente cruéis, né? Porque eles enxergam, a gente chega até no topo, que é o serial killer, que mata por prazer, né? Por diversão. Então, a diversão vem... o prazer vem da diversão e do desejo. Aí a gente tem o topo da escala, do índice da maldade, né? E que cientificamente é também é de quinta categoria ser um psicopata. Saibam todos, porque o que diferencia o homem de todos os animais que o homem domesticou ou dominou é a inteligência. É verdade. E os animais que não têm inteligência, os animais outros que não os seres humanos, ainda assim, eles matam por fome. O psicopata, ele é o animal que tem inteligência, mas mata. É irracional e mata sem necessidade. Então, ele é a escória da criação. Exato. Não tem ele nada é de glamouroso. Não tem nada de glamouroso. Outra, matar por prazer. Você torturar, você estuprar, esse mal, essa perversidade, isso gera prazer? Isso é pré-evolucionário. Ser, né? Exatamente, gente. É isso. Então é isso, muito obrigada. Aqui é a doutora Rosângela, o professor Tiago Pavinato. Aqui vão ficar as mídias sociais deles. Eles dão cursos, como a gente já falou aqui. Façam o curso dos dois, que são muito bons, os psicofãs. Ah, e aproveito também, eu falo muito da estupidez. Leiam meu livro, Estética da Estupidez, em todas as livrarias. Então, máximo. E não deixem de não comprar deixem o livro, de ler A Estética da Estupidez, do professor Tiago Pavinato, para a gente entender, inclusive, melhor o que quer dizer, né? Estupidez. Que é outra coisa também que não é legal ser estúpido. É isso, gente. Quem quiser entrar em contato com o canal, manda um e-mail para op@medialento.com.br, vai estar aqui na tela também essa informação. Vocês mandam e-mail para a gente responde, podem mandar sugestões, enfim, se quiserem tirar dúvidas, estamos abertos aí. Não vou nem dizer para vocês mandem informações sobre a Fera da Penha, porque a Fera da Penha já é um caso solucionado. Ela ainda encontra-se viva, reclusa, é uma senhora já com mais de 80 anos. E é isso. Terminamos por hoje.